Adriano está no corredor do pronto-socorro de Várzea Grande à espera da liberação do médico para ir para casa. Com o braço quebrado, ele lamenta receber atendimento sem o conforto de um leito. É bastante revoltante. Eu tô aqui desde ontem, até agora ninguém vem falar nada, o que vai fazer, o que não vai. Em situação pior está esse jovem de 25 anos. Ele está internado desde o mês de agosto à espera de outra cirurgia. É horrível ficar aqui. Calor, dor que sente, é horrível. O caos no pronto-socorro de Várzea Grande se deu nas últimas semanas porque a unidade em Cuiabá não estava realizando atendimento de urgência e emergência em consequência da queda do forro de gesso do hospital. O atendimento foi normalizado até que os reparos necessários fossem realizados. Basta dar uma volta pelo pronto-socorro de Várzea Grande para notar que pouca coisa mudou. Muitos pacientes ainda estão sendo atendidos assim, pelos corredores. Para atender todas essas pessoas, seriam necessários 200 leitos. São 700 atendimentos diários. O governo do estado, na tentativa de solucionar a precariedade do setor, exige a estadualização. Não vejo nenhuma necessidade, nenhuma razão para isso. Isso aí é só para dar mais gasto para o município e para o estado.